Como só tem dois, né? Não, só imagem, só. Porra, bicho, um trampo. Proibiu, ó. Bom dia a todos. Vamos reiniciar com o segundo depoimento, oitiva da CPI. Está aqui presente o senhor Francisco Sardo Júnior, da comunidade Vila do Conde. Senhor Francisco, bom dia. Bom dia. Eu vou passar a palavra ao relator interino, o deputado Miro Sanelli, que vai lhe qualificar. E vai começar as perguntas e o seu depoimento. Ah, sinta à vontade e seja bem-vindo a essa Assembleia Legislativa. Deputado Mirão, palavra a Vossa Excelência. Bom dia. Bom dia, deputado Nil. Bom dia, assessores. Quero dar um bom dia também ao senhor Francisco. Obrigado pela presença. Senhor Francisco, o senhor já entregou a sua porta-cédula, já, sua identidade à assessoria? Sim. Ok. Senhor Francisco, hoje estou aqui na CPI. Essa CPI, ela tem por objetivo apurar os danos ambientais da bacia hidrográfica do Rio Pará. O senhor tem o compromisso de dizer apenas a verdade nessa CPI? Sim. Senhor Francisco, o senhor mora especificamente aonde, em Barcarena? Vila do Conde. Vila do Conde. Mas na comunidade de Vila do Conde tem alguma outra comunidade mais específica que o senhor mora? Ou podemos chamar apenas como Vila do Conde? Vila do Conde. Ok. O senhor mora lá há quanto tempo, senhor Francisco? 30 anos. 30 anos. Quais, nesse período de 30 anos, senhor Francisco, quais foram os acidentes ambientais que o senhor já teve notícia ou já presenciou? Antes de que eu possa falar, eu tenho, se vocês permitirem, um recado dos pescadores de lá da Vila do Conde que eu gostaria de poder ler para vocês. Pode ser? Pode, fique à vontade. Associações dos pescadores de Vila do Conde, Barcarena, Pará. Diante de vários acontecimentos ocasionados pelas indústrias instaladas na região de Barcarena, acontecimento estes têm nos prejudicado nas atividades da pesca, onde tiramos sustento de nossas famílias. A poluição dos rios, as atividades de carga nos portos, por navios e balsas, têm ocupado o espaço da pesca e afastado os peixes da localidade. Estas situações têm gerado imensa preocupação para a nossa gente, pois os rios aonde exercemos atividade de pesca hoje representam para nós medo e incertezas de qualidade de vida para nossas famílias, pois deles que tiramos parte do alimento de nossa sobrevivência. Precisamos continuar pescando porque esta é a nossa vida e a vida de nossas famílias. Diante dos fatos que nos deixam perplexos e temerosos, solicitamos das nossas autoridades governamentais providências urgentes na condução do nosso sofrimento e da morte dos nossos rios. Hoje temos sede, fome e choro de nossos filhos e não vemos no progresso esperança de vida saudável. Nosso desejo é de continuar nossa atividade e trazer para nossas mesas o alimento e de nossas famílias. Um abraço a todos. Senhor Francisco, quem assina essa carta? São a Associação dos Pescadores, de Vila do Conde. O senhor pode deixar essa cópia conosco? Posso. Queria que a assessoria, por favor,
processo para nós, a COP. Voltando à pergunta, senhor Francisco, que eu lhe fiz, nesse período que o senhor vive na região, especificamente em Vila do Conde, qual foram os acidentes ambientais que o senhor já presenciou ou o senhor tem notícia? Na verdade, eu não presenciei assim os acidentes, porque eles acontecem na área das indústrias, né? Mas os acontecimentos a gente tem presenciado, né? Que eles têm desde 2000, né? Acontecido. E isso tem ocasionado muita preocupação para nossa gente, né? Estão muito preocupados, né? Nós sabemos que o Estado, eles têm marcado presença nos acontecimentos e têm tentado, junto às empresas, a trazer uma solução, mas o acidente continua. E isso, para nós, assim, é um desafio muito grande, porque esses acidentes, eles têm comprometido, né, a nossa vida do dia a dia. Tem comprometido o meio ambiente, especificamente, né, os rios, né, onde nós estamos cercados de rios, né? Lá na Vila do Conde, especificamente, nós temos a praia, né, e tem os pescadores, que é um meio que traz o alimento para nós. E ultimamente a gente não tem nem vontade mais de poder se alimentar, entendeu? Nem ir na praia, pelos diversos acidentes que têm ocorrido, né? Acidente este, que cada vez mais traz preocupação para nós. Então, quero fazer lembrar que em 2007 aconteceu, né, na bacia da Imbres, acidente grave, né, que trouxe transtornos. No ano seguinte aconteceu um novo acidente, né, 2014 também. E isso, a gente que mora lá, a gente não vê nenhuma ação seja tomada de forma concreta em defesa das nossas vidas. Certo? Tem tratado do acidente, tem tratado da preocupação do acidente, mas as causas que eles trazem para as pessoas não têm acontecido de forma concreta. Tem, no momento do acidente, trazido para a população coisas que possam amenizar, né, a situação. Que às vezes é água, às vezes alimento, num período assim curto de tempo, que também não atende a todos. E a gente está muito preocupado com essa questão. E eu quero aqui, nesse momento, dizer para vocês que os dois últimos acontecimentos que a gente considera, assim, de uma proporção bem maior, mais preocupante, né? Que foi do navio lá no porto, né? Que até hoje ainda não se resolveu nada, né? Não foi retirado o navio. Ele continua lá, continua contaminando, né, a água do Rio Pará. Continua dando preocupação para a gente que mora lá, né? E aí, essa preocupação, ela se torna cada vez mais, assim, preocupante. Pelo fato que nós vivemos lá e muitos dos moradores, eles sobrevivem ali do turismo da praia, algumas pessoas que vão para lá, né? Dificulta o comércio e hoje, num período recessivo de desemprego em toda a área, com especialidade também no município de Barcarena, né? Está trazendo, assim, um desgaste muito grande, uma preocupação muito grande, entendeu? Com o crescimento da violência e o próprio desespero das famílias, que não vê nenhuma situação concreta que possa estar trazendo para elas uma segurança aonde estão morando, né? E nós sabemos que exames feitos ultimamente nas pessoas demonstram alto nível de ferro, alumínio, entendeu? E a gente entende que esse ferro, esse alumínio, ele só vem quando você toma água ou se alimenta. Ele não vem de outro jeito, ele não vem pelo ar, entendeu?
Mas é por aí. Então, e hoje lá onde eu moro, não temos água tratada, não temos esgoto, certo? Não temos a questão da saúde, né, direcionada para essa preocupação. Nós temos um atendimento de saúde rotineiro, mas diante dos acontecimentos nós estamos preocupados, né, com essa questão. E essa iniciativa da CPI para que isso seja assim tomado, um conhecimento dos acontecimentos, é uma esperança para nós. Tem sido uma esperança para nós, né? Que o discurso de desenvolvimento, ele acontece, na verdade, dentro do contexto da indústria. Mas do contexto das pessoas, ela não tem acontecido. Ela tem trazido prejuízo, certo? E nós que moramos no estado do Pará, né? Um estado maravilhoso para se morar, certo? Muito agradável, nós precisamos nos preocupar, né? E nós escolhemos pessoas, né, que são os nossos deputados, governos municipais também, que a gente coloca toda a confiança. E essa confiança nós precisamos que ela possa nos favorecer, certo? Porque só a pessoa que nós escolhemos que podem fazer com que mude alguma coisa. Nós não temos poder para fazer mudanças, certo? E aí são os representantes nossos que junto com a gente, com essa preocupação, eles possam trazer soluções que possam estar trazendo uma nova esperança para nós que moramos ali no município de Barcarena, né? Que juntos possamos fazer alguma coisa. E nós vemos que é o seguinte, que as indústrias que estão alocadas lá nessa localidade, elas concederam licença pelo Estado. E elas funcionam dentro das normas da lei. Mas a gente fica perguntando, o Estado, ele está devendo de essa fiscalização em favor das pessoas. Nós precisamos que o Estado faça esse trabalho. Se o Estado não fizer esse trabalho, nós vamos custar para eles muito caro, porque nós vamos adoecer, nós vamos ter que ficar doente, ir para o hospital, gerar custo, tem que se aposentar porque vai sonar a causa de invalidez. Então é melhor você prevenir de que se tornar um peso, né, para o Estado. Essa é a nossa vontade. Gostaríamos de continuar vivendo lá, trabalhando lá, mas nós queremos que também tanto o Estado como a empresa se preocupe. Certo? Nós não queremos, por exemplo, culpar ninguém, nós queremos é viver lá, nós queremos ser pessoas que estejam lá juntos, né? Mas a gente não aceita de sermos castigados pelos problemas causados pelas indústrias e muitas das vezes pelo descaso do Estado. E nós gostaríamos que nessa CPI que hoje se constitui para fazer esse estudo e que seja tomada as providências necessárias para que o Estado continue crescendo, mas também a gente não precisa diminuir com isso aí. Nós precisamos também crescer junto com o Estado para que nós possamos estar vivendo e cuidando de nossas famílias. Senhor Francisco, na sua opinião, o senhor falou aqui da questão da queda do turismo, queda do comércio, e realmente Barcarena foi um município que durante muito tempo teve um apelo turístico muito forte. As praias de Barcarena. Como está hoje na sua avaliação, depois desses danos ambientais, desses acidentes, como é que está a questão do turismo na cidade? Olha, o turismo, ele hoje na cidade
é uma questão preocupante, certo? Porque ele ajudava as famílias a tirarem, entendeu, uma expectativa de vida. E como hoje isso não tem acontecido, né? O sistema de comunicação tem colocado as problemáticas nossas, né, principalmente da água, então essas pessoas também, elas não desejam estar no local onde esteja contaminado. Ninguém quer estar. Nós só estamos lá porque nós já nascemos lá e moramos lá. Não tem como a gente dizer que quer sair, certo? Nós queremos que esse rio possa ser cuidado, né? E queremos que o nosso meio ambiente ele seja cuidado para que a gente continue vivendo e que as pessoas que querem, muitas das vezes, ir até lá, eles também possam ser recebidos com todos os cuidados devidos. Na sua opinião, quais são as empresas mais poluidoras do município de Barcarena? Para te falar a verdade, eu não tenho um conhecimento que possa te informar com realidade precisa. Eu só entendo que todas elas são poluidoras. Agora, quem polui mais e menos, eu não tenho esse conhecimento técnico, né? Eu só sei que todas elas são poluidoras e que delas têm devido os acidentes muito preocupantes. O senhor acabou de falar, delas tivemos acidentes muito, muito preocupantes. Quais são elas? Eu devo citar aqui a Imbres, que em 2007 aconteceu o acidente, 2008 também, 2014, né? Teve também a Foligem, que eu não estou lembrado o ano também. Esses foram os acidentes que a Imbres, aconteceu na área da Imbres, né? E que ela foi penalizada de uma forma ou outra, mas o risco ainda permanece, né? Os esgotos delas, ela cai direto no Rio Pará e continua poluindo. Essa é a preocupação. E nós temos também a operação no porto, né? Os navios que estão muito próximos lá de nós, ele faz as suas lavagens lá, os seus descartes no rio. E também o último acidente que deu, né, com o acidente Aidar, do navio, que 5 mil bois foram ceifados lá e nada ainda foi feito, ainda continua lá dentro do navio, né? E a Hidro já teve 3 acidentes considerados graves, esse último é um dos que tem sido com maior destaque, né, e maior preocupação. E nós sabemos que, por exemplo, mesmo que o Estado esteja acompanhando, é conhecedor das problemáticas, né, que estão acontecendo, mas parece que alguma coisa está faltando para que esta responsabilidade do Estado se torne maior. Ela se tornando maior e mais responsável, com certeza vai ter melhorias do ambiente de trabalho para que as pessoas que moram perto e as pessoas que trabalham possam ter mais segurança. O senhor me citou 3. São essas 3 apenas? Essas que são as mais preocupantes, né? Temos outras, mas em proporção menor. Presidente, por enquanto me dou por satisfeito. Senhor Francisco, o senhor mora há 30 anos na Vila do Conde. Qual a distância da Vila do Conde para o último, a sua distância da sua casa para o último dano ambiental na bacia da Hidro, mais ou menos? Ela tem uma média de 13 quilômetros. Qual a situação da sua comunidade, seu bairro, referente ao vazamento da Hidro ao norte, agora em fevereiro de 2018? O acidente na Hidro, nesse período que aconteceu, teve impacto na sua comunidade? Se alguém foi atingido, se alguém percebeu algum tipo de queixo ou não? O impacto que teve, na verdade, ela se deu no Rio Pará, entendeu? Onde banha lá a praia nossa. Então, esse foi o impacto maior, né?
Certo. Agora, o que eu perguntei para o senhor, verifique a pergunta. Se na sua, no seu bairro, na sua comunidade, teve alguém que apareceu se queixando com cera na pele, com danos do coração, no câncer, alguma coisa assim. Se alguém na sua comunidade, a 13 quilômetros da bacia, apareceu com esse problema. Nesse acidente agora, eu não conheço nenhum registro dessa natureza. Tá ótimo. Após esse acidente ambiental, quais o impacto que você trouxe para a saúde do senhor? Teve algum impacto na sua saúde? O impacto que tem comigo e com as outras pessoas, ela se dá pelo longo prazo. Ela não se dá, assim, diretamente pelo ocorrido presente. Mas o acúmulo de todo o processo é que as pessoas são acometidas das problemáticas da saúde. Certo, mas nós temos impacto em Barcarena e Baitetuba desde 2000. Então, se passaram 18 anos, que eu pergunto, volto a perguntar para o senhor, teve algum impacto nesses 18 anos na sua saúde? Que, do meu conhecimento, eu não tenho registro, porque eu não tenho acompanhamento médico, entendeu, direcionado para essa situação. Certo. O senhor tem algum problema de coceira nas peles? No momento... O senhor tem problema respiratório? Eu tenho um problema respiratório, entendeu? Às vezes, alguma dificuldade à noite. Tá ótimo. Foi feita análise de cabelos pela professora Simone Pereira, se você recorda quem era, né? E pelo Evandro Chagas. Também foi feito teste da água. Pergunta se foi feito teste da água na sua comunidade e se alguém da sua comunidade foi atingido com esse exame de cabelo. Na minha comunidade, os exames que foram feitos, 95% das pessoas foi observado metais pesados direcionados a ferro e alumínio. Nós recebemos 90 exames aqui. Está sob sigilo da CPI o resultado. Porque não podemos divulgar só a contribuição da pessoa, mas está dentro do processo da CPI. Dentro desses 90 exames de cabelo que foram feitos pela professora Simone Pereira, existe alguma pessoas que foram pegas da sua comunidade? O senhor sabe informar para a gente? Tem pessoas que foram de dentro da minha comunidade. Tá ótimo, é isso. E hoje a sua profissão dentro de Barcarena, ela trabalha com o quê? Com a pesca, com o turismo, o que é que o senhor fala? Eu trabalho na área da construção. Construção. Eu também estou satisfeito também, não sei se tem alguma coisa mais a falar. Eu vou abrir, franquear a palavra por 5 minutos para o senhor. O senhor tem que acrescentar alguma coisa a mais, além das nossas perguntas e o que o senhor falou. O senhor tem alguma coisa a acrescentar mais para trazer informações positivas para a CPI? Fique à vontade. Eu quero acrescentar uma preocupação que é de todos nós, certo? É que mais pessoas possam estar fazendo esses exames, né? Para que possam analisar se realmente tem mais pessoas com esse problema. Essa é uma grande preocupação. E a outra grande preocupação seria para nós água hoje. Né? Porque nós estamos consumindo água que a gente não conhece a sua qualidade. Mas a gente toma pela necessidade. Porque o município de Barcarena, para a nossa localidade, ele não tem água tratada para nos atender. E nós é que tratamos a água, prevemos, né, para que nós possamos alimentar. Mas se ferve água e tudo, mas se ela contém ferro e alumínio, isso aí não vai, entendeu? Não vai sair, né? Então, essa é uma preocupação hoje para nós, né? Uma preocupação imensamente grande. A água e a questão de que possamos fazer exame específico para ver se estamos contaminados, né? Com esse procedimento do funcionamento das fábricas, né? Com a poluição que elas hoje colocam bem no nosso rosto e tudo, na nossa convivência. A gente precisa que o Estado,
ou a prefeitura, eles possam estar se preocupando com essas questões, porque se trata de vida, certo? E nós gostaríamos de estar vivendo e presenciando o progresso. E se a gente morre, a gente não vai poder nem usufruir e nem ver esse progresso, que na verdade, para nós que somos moradores, esse progresso não aconteceu, porque nós temos convivência de 30 anos, não temos água tratada, não temos saneamento básico, não temos sistema de saúde que esteja dentro da altura, né? Então, essas coisas, elas são muito preocupantes para a gente, e a gente gostaria que essas coisas acontecessem, que o Estado visse essa situação nossa, né? Que o próprio município possa ver essa situação para que a gente tenha qualidade de vida. Porque para nós, a vida ela é a mais importante. E o progresso que possa acontecer, ele é uma situação de momento. Certo? Que um dia tudo isso aqui no município de Barcarena pode terminar, porque o ferro, tudo que eles querem, que essas empresas querem, ela não é infinito, ela é finito, né? E nós queremos, ainda com vida, poder usufruir desse progresso que nós almejamos, que o Estado almeja e tudo, só que o Estado às vezes arrecada tudo que é necessário, mas não repassa para atender as nossas necessidades. Era isso que eu gostaria de falar, fico agradecido por todos vocês e dizer para vocês que eu vim espontaneamente à vontade, se for convocado outras vezes, estarei disposto se puder ajudar. Muito obrigado. Obrigado, senhor Francisco, está liberado, à disposição, a Assembleia Legislativa lhe abraça, também deputado Mirissa Nova, coronel Nilton, presidente. A gente queria saber também alguns detalhes referentes à distância do seu bairro, se foi atingido, porque nós estamos mapeando todos os bairros, ouvindo todas as pessoas para saber até onde foi o dano ambiental. E que providência está sendo tomada. A CPI já fez uma recomendação à prefeitura, junto com o Ministério Público também tem feito essas recomendações. Foi suspensa a água H2O, então está entregando água agora, água potável, através de galão. E está sendo feito um novo mapeamento através da secretaria e através do Ministério Público, através também da própria CPI. Foi feita uma audiência pública aqui do Bordalo para ver se essa entrega de água potável. E mais exames e mais atendimento médico. E nós estamos fazendo isso. Nós queremos ações imediatas. Pesquisas para resgatar o nosso Rio Pará para o futuro, não só o presente, como o futuro também, para a pesca e voltar o turismo dentro da Barcarena, tá? Então, eu lhe agradeço, você está liberado, muito obrigado. E vamos dar uma pausa e retornaremos às 14 horas com o senhor Fábio Lúcio, tá? Às 14 horas. Presidente, eu gostaria de requerer a comissão que nós possamos novamente fazer as nossas visitas à cidade de Barcarena, ao Distrito Industrial, que nós ficamos de retornar ao município e ainda não retornamos. Então, eu queria requerer, presidente, que nós possamos programar essa nova saída novamente ao município. Eu vou propor, Mirissa Nova, até que a gente faça segunda-feira que vem. Essa visita, já fazemos o CDP, uma visita rápida, a Imeres, e vamos em duas comunidades verificar de perto. Eu acho que dá para a gente fazer num dia rápido e voltar no final da tarde. Né? Um abraço. E às 14 horas retorno. Thank you.